da terra. Lá vai a bola. Num bate e rebate que emociona. Lá vai a bola. Atrás dela uma multidão que ri e que chora. Vai, bola. Faz história. Marca o ponto. Marca o gol. Traz a vitória. Pênalti. Marca de profissional. Você vai ver agora a grande jogada do futsal. Tênis pênalti, o melhor em quadra. Pênalti, marca de profissional.